Fala, meu povo! E aí, gente? Como é que vocês estão? Rapaziada, vamos começar mais um vídeo hoje aqui. A gente tá na cidade de Sagunto. Olha aí quem tá comigo. Oi, pessoal, tudo bem? Pois é, acabamos de chegar aqui em Sagunto para conhecer o Castelo de Sagunto. Sagunto, que é uma cidade que tem mais de 2.500 anos. Acho que é um dos lugares com mais história aqui na Espanha. E esse castelo é um dos castelos, acredito também, mais história para contar. Então vocês ficam aí, que a gente tem muita coisa para falar hoje. O castelo tem suas raízes na época romana, quando a cidade de Sagunto desempenhou um papel crucial na Segunda Guerra Púnica. Durante esse conflito, Sagunto resistiu ao cerco de Aníbal, general cartaginense, por 8 meses antes de ser finalmente tomada. A resistência heróica dos saguntinos contra Aníbal é frequentemente citada como um exemplo de coragem. Após a queda do Império Romano, o local passou por diversas mãos. No século VIII, os muçulmanos fortificaram a colina, dando a origem à estrutura que vemos hoje em grande parte. Posteriormente, no século VIII, durante a Reconquista, o Castelo de Sagunto foi retomado pelos cristãos, sob o comando de Jaume I. Durante o período da Reconquista, o castelo foi ampliado e reforçado pelos cristãos. As estruturas defensivas foram melhoradas para proteger a região dos avanços muçulmanos. A importância estratégica do castelo como ponto de vigilância e defesa da costa mediterrânea foi fundamental nessa época. O Castelo de Sagunto continuou a desempenhar um papel significativo na Idade Média, e suas estruturas foram adaptadas ao longo dos séculos para atender às necessidades militares e estratégicas. Durante a Idade Moderna, a fortaleza perdeu parte da sua importância militar, mas ainda assim desempenhou um papel simbólico na história da região. Hoje, o Castelo de Sagunto é um importante local turístico e um testemunho impressionante da arquitetura militar de diferentes épocas. Os visitantes podem explorar as muralhas, torres e outros elementos arquitetônicos que contam a história tumultuada da região. As visitas panorâmicas do topo do castelo oferecem uma perspectiva única da cidade e do entorno. Rapaz, a gente nem começou, a gente chegou agora e já estamos cansados, viu? É muita ladeira, velho. Você tá doido? Minhas pernas aqui é curtinha, pronto. Pessoal, eu quero deixar uma coisa aqui bem clara pra vocês, tá? Eu não sou youtuber de fazer vídeo contando história, até porque eu sou péssimo nisso. Mas eu vou me esforçar hoje o máximo pra contar o que eu estudei desse castelo pra vocês. O que eu posso falar é que é um lugar realmente incrível. Um lugar que vale muito a pena visitar. E um lugar que tem muita história. Bom, aqui tem a história do romana, dos judeus, dos ibéricos e por aí vai. Então a gente vai começar agora pelo teatro romano. Vamos lá. Pessoal, a gente chegou agora no Teatro Romano, aqui do Castelo de Sagunto. Em 1995, eles fizeram uma reforma aqui, ó. Dá pra ver. Antigamente, os assentos eram aqui, ó. Nessa parte de baixo, original de pedra. Em 95, eles fizeram uma reforma grande e botaram essas pedras aqui, ó, que vocês vê em toda essa parte. Isso deu um grande problema aqui pra cidade. Eles não aceitaram, porque tirava a originalidade do teatro, né? Isso foi denunciado, teve muitos problemas. Eles até pensaram em tirar tudo isso fora. Mas viram que tirar daria muito mais problema, porque ia destruir mais ainda o que já estava para eles um desastre. Ó, se vocês olhar na parede ali em cima, ainda tem muitas pedras da época, né? Que eles usavam aqui. Ainda tem uma coluna aqui, ó. Tá originalzinha, sem tocar ali. Aqui eles fizeram uma reforma e eles usam hoje ainda como teatro para alguns eventos, alguma coisa aqui da cidade, né? Mas o bonito mesmo, pessoal, e o original tá ali, ó. Que é as cadeiras, né, os degrauzinhos ali onde o pessoal se sentava. Música.
Uma coisa que a gente vai encontrar muito por aqui são esses túmulos judeus. Olha isso. Inclusive tem até um símbolo judaico aqui. Aqui dá pra ver que realmente eram túmulos, ó. Tem um pra lá, ali dentro tem outro pra cá. E tem muitos desse por aqui. A gente vai caminhar agora pelo castelo e vamos encontrar com bastante túmulo desse por aí pra vocês verem. Ó, outro túmulo judeu aqui, ó. Olha ali, ó. O muro do castelo, né? Fazia as proteções. Esse muro, pessoal, ele tem mais de 1 quilômetro de extensão. E a gente segue subindo por aqui. Como eu falei pra vocês, a gente vai encontrar muitos desses túmulos aqui, ó. Ali para trás, ó, tem mais um montão. Vamos lá, isso aqui é uma caminhada boa, né? Pessoal, aqui a gente tem, ó, o cemitério judeu. Tudo isso aqui são túmulos. É uma pena, cara, que tá fechado, a gente não pode entrar. Tem o que tá um pouco aberto ali, ó. Vendo? Durante o percurso do castelo a gente vai encontrar outros túmulos também. Mas esse aqui é o mais famoso. Ó, a entrada do castelo é aqui. Vamos ver. Tem que olhar aqui, ó. O horário. Verano, inverno, até as 5h30. Que hora é aqui? 2h30. Temos 3 horas para visitar o castelo. Domingos e festivos de 10 às 2 da tarde. É gratuito, né? Não paga nada. Tem um pessoal na portaria ali, nos receberam muito bem. Adelante, assim nos é dicho. Olha isso aqui, ó, mais túmulos. Está proibido o passe. Proibido o passe. Isso aqui são túmulos judeus. Aí, pessoal, vamos entrar aqui, ó. Centro de visitante aqui do castelo. É, gente, agora é o que nos espera, é caminhar, é subir, é buscar. Vamos ali naquela parte. Tem uma subidinha bem grande aqui. Meu Deus do céu. Vamos. Caraca, velho. Cansa muito. Por aqui não tem caminho, vamos por aqui. Falar para vocês, eu já visitei muitos castelos aqui na Europa. Um dos castelos mais bonitos que eu já visitei foi lá em Burburgo, é assim que eles falam, lá na Alemanha. Tem um vídeo lá no meu canal onde mostra esse castelo, é impressionante. Thank you.
essa aqui é a parte mais alta da subida do lado direito do castelo. A parte mais alta e provavelmente a última parte, né? Isso aqui já é o final, sim. Esse é o final. Mas tudo isso, gente, ó. Tudo aquilo ali, ó, por baixo, toda aquela área ali pertence ao castelo, ó. Eram muralhas também. Caraca, que legal, velho. Ah, eu gosto muito de fazer vídeo em castelo, cara. Viver um pouco essa experiência, saber um pouco da história. E olha isso. Por ali tem um caminho, ó, pra fazer, né? Um caminho esporte, uma ruta de sedentarismo. Ali no final dá pra ver que tem um oco ali. Deve ser alguma caverna, alguma coisa. O legal é que nessa parte de baixo da ruta tem placas dizendo em todos os lugares. Já aqui no castelo, não. É, pessoal, agora a gente vai a outra parte. Vamos pro lado de lá. Vamos aqui, gente. Vamos ver o que tem por aqui. Olha isso. Isso que eu falo pra vocês. Como que esse povo movia isso, velho? Olha o tamanho dessa pedra, meu amigo. Nessa época não tinha escavadeira, não, né? E aqui tem esse antiquário. Vamos entrar pra ver. Epigrafia. Onde eles escreviam aqui nas pedras. Aqui tem bastante pedra. As origens da cidade. São todas as questões funerárias. Ah, inscrição funerária. Tem um coração, tem. Toda gente. São inscrições funerárias. Ah, inscrições funerárias. Inscrições honorífica. Inscrições honorífica. Do outro lado lá é inscrições funerárias, né? Usava na época dos túmulos. Aqui é honoríficas e, ó, decoração de arquitetônica. A decoração que usava nas arquiteturas, né? Fundo feito à mão, pessoal. Imagina. Ó. Túmulo funerário hebreu reutilizado. Aqui foi utilizado em túmulo funeral. Túmulo funeral. Olha que decoração da arquitetura Sagunto. Aqui, ó. O duelo em la comunidade judia. Isso aqui também era usado nos túmulos funerários judeus. Se você for algum cracudo que gosta de pedra, aqui é o lugar, meu amigo. Que aí você vai ver pedra até mais hora, viu? Bom, agora vamos aqui passar a outra parte do castelo. Olha isso, pessoal. Museu Histórico Militar de Sagunto. Esse está fechado, está proibido a entrada. Aqui na frente tem umas pedras também. Ah, cara, eu queria entrar aqui, mas está fechado. Praça de Armas. Aqui é a Praça de Armas, né? É grande, velho.
É, passamos aqui a casa de armas e vamos entrar ali a outra parte. Fórum Romano. Aqui era o Fórum Romano. Qual que sobrou? E aí, pessoal, ó. Aqui tem, ó, Fórum. Fórum, Fórum. Aqui é alguma coisa escrita Fórum. Cúria e Fórum. Da época romana. Nas rochas. Estampado. Olha o tamanho dessa pedra solta aí. Não sei, aqui como se fosse um... um palanque. Aqui ficava aqui de cima. Ó, templo romano. Por aqui. Caraca, ó. Templo romano. Acho que aí era o esgoto romano. Olha aqui. Tem sua beleza, né, velho? Todo castelo tem sua beleza. Aqui não vai ser diferente. Um castelo romano, que também foi utilizado pelos franceses, que houve uma guerra muito grande. Sagunto foi um dos pueblos, uma das cidades assim mais atacada, guerreada nessa época. Então é um lugar com muita história, é um lugar interessante de se ver. Bora, gente, bora entrar na Puerta de Almenara. Olha aí. Olha a espessura dessa parede. Vocês têm ideia do meu braço. Ainda sobra. Adentramos na Puerta de Almenara. E aqui o que tem? Pedra. Tem alguma coisa ali, descoberta. Não sei se era mais uma casa de arma. Tem placa ali, Porta de Almenara também. Mais um buraco aqui. Eu acredito que seja cocheira na época de lugar para dar água para os cavalos. Porque eu já fui em outros castelos e eu vi que era assim. É um vazio muito grande, né? Um vão aqui aberto, ó. Muito grande. Aqui na época não era assim, né? Aqui com certeza com suas casas e tal. É, hoje tá só os destroços. Ó, mais um poço por aqui. Já acredito que seja a parte final aqui, né? Não sei. Vamos ver. Tem um caminhozinho aqui. Com pedra. Tudo aqui é feito com pedra, né? Isso. Mano, você tem que ter cuidado até como pisa aqui nas pedras. Isso que eu falo. Olha só a construção disso aqui como que era. Pedrinha encaixada por cima de pedrinha. Pedrinha. E eles faziam um paredão, velho. Olha só. Um paredão. Vamos ver uma outra parte aqui também bem alta. Vamos ver até o final, pra ver o que há aí. Muralhas. Mais muralhas. E ali vai um senhorzinho caminhando por ali. Daqui eu ainda consigo ver ali mais uma torre de proteção. Caraca, esse castelo não acaba, cara. Não tem fim, não. Só pode ser isso. Porque é o que a gente já andou aqui, velho. Ó. Porto de Sagunto ao fundo. Que seriam aqui possivelmente habitações. Não sei. Se vocês gostam de
vídeos de castelo, comenta aí embaixo, pô. É grátis, tá? Pra comentar aí. Comenta aí pra gente saber. Caraca, velho, que grande. Tem uma escadinha aqui. Se bem que com criança tem que ter muito cuidado. Eu tenho muito esses abismos, esses buracos. Deveria ter uma proteção, né? Olha, pessoal. Mais túmulo. Pessoal, vou subir aqui, ó. Presta atenção. Cemitério medieval judeu de Sagunto. Então vamos subir aqui no cemitério judeu. Ó, gente. Aqui, ó, na parte baixa do castelo, fazendo essa volta por aqui, a gente vai encontrar muitos túmulos assim. Se a gente der uma volta aqui um pouquinho mais pra frente, aqui a gente já encontra outro túmulo. Olha isso. Outro. E outro. Ali em cima outro. Ali mais. E toda essa volta do castelo, a gente vai encontrando esses túmulos judeus. Aquelas pedras que a gente visitou lá em cima eram pedras funerárias que eles botavam aqui na porta, na entrada, né? Marcando o nome da pessoa, a época que ele foi morto, e tudo isso eles levaram lá para cima, e é como se fosse um museu, né? Bom, pessoal, finalizamos por aqui o vídeo do castelo. A gente tinha uma ideia hoje de fazer o castelo completo, bonitinho, devagarzinho. E contar também um pouco a história, né? Mas é bem cansativo, porque a subida cansa bastante. E... é muito longo, né? O castelo ele tem 1 quilômetro de extensão ali. Então, assim, subindo, baixando, é bem cansativo. E a história também, como é grande, né? É muito bonito o castelo e é bom vir e saber toda a história, né? É bom estudar em casa antes de vir um pouco. Eu não sou bom com essa parte de contar a história, vocês sabem. Meu negócio é fazer o vídeo, sabe? Eu falei aí o que deu pra vocês. Então é isso. Mais um conteúdo pra vocês. Venham conhecer Sagunto. Vale muito a pena. Muito bonito. Sim, é bem bonito, gente. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Ó, não esquece, deixa um joinha aí, porque isso ajuda muito o canal a crescer. Tchau, tchau.